tudo certo, hein? Hoje o pau vai quebrar. Já avisei o Guilherme Marque lá, vamos queimar a carne. Queimar um sebo bovino. E tomar uma cerveja. Isso aí. O Bruno já ficou preso ali pra trás. Pra acabar, hein, velho? Acho que eu gosto do Brasil, entra qualquer um. Eu chego ali, é o Brazilian Singers. Ah, onde vai ficar? Fort Worth. Ok. Já barreiro lá atrás, na mesma que você. Foi com essa linha? Foi já. E o Bruno mandou passar a linha aqui agora. Ah, ele tá aí nessa linha? Não, mas libera. Não, e eu mandar passar a linha lá. Então, mas ficaram perguntando um monte de coisa. Ah, já chamou eu, chamou a espanhol lá e ela perguntou o que ia fazer. Falou, ó, vou trabalhar, vou cantar em Boston, Newark, vou ficar hospedado aqui em Fort Worth. Já era. Eu fiquei 40 minutos lá também. Meu Deus, mas vou falar pra você aí, a jogada do Bruno ali é deportado na hora. Ô, oh, achei que você ia ficar, oh, velho. Faz 40 minutos que eu tô andando. E eu me comunicando com todo mundo. Hi! Oh, oh, eu não sei explicar. Eu achei que você ia ficar, velho. Ué, velho. Você é doido? Rapaz. Não, filho, eu tô liberado faz 40 minutos. Tô andando pro lado de fora do aeroporto. Faz tempo pra é vocês, velho. É. Demorei 2 minutos lá dentro só, filho. Me mandaram num lugar lá, ué. Eu saí, cadê os 6? Nada. Eu falei, vou esperar lá fora. Fiquei andando, ver se eu achava os 6, velho. Olha isso. Uai, eu vou fazer o quê? E nós se preocupar. Eu falei assim, uma hora dessa, o Bruno tá algemado, chorando. Não, eu tava chorando, mas de desespero. É, o cara me mandou na fila pra mim comprar a passagem, me mandou naquele lugar lá, entendeu? Falei, onde eu saí? Foi ali. Aí eu saí e já dei lá, entendeu? Aí eu fiquei lá de fora esperando ali. Não, e os caras, na hora que ele pegou meu passaporte, eles ficam trançados na minha cara, por causa do boné, negócio de rodeio. Aí, e um falava com o outro, ia apontar pra mim e rachava o bico. Ai, que e vontade bom, de mandar. Cowboy. É, ele deu trabalho em conversar com o povo e chegar aqui, velho. Meu, my friends, perdi. Aí eu dava o meu, minha passagem aqui. Eles pensaram que eu tava indo pro Brasil, porque tô chegando. É, caralho. E lá fora é um frio da porra. Ah, Jesus. Vambora, então? Vambora. Partiu. Ó, que eu vi os 6, eu quase caí no chão. Nossa. E nós também, nós, Lute. Meu chapéu não é só pra tampar sol, é um estilo de vida.